vamos então seguir com a nossa programação. E neste momento, então, faremos a premiação do Destaque em Administração 2016, prêmio concedido pelo CRARJ a empresas que se destacam no cenário brasileiro. E para receber o prêmio Emérito em Administração, convidamos ao palco o administrador Eduardo Bandeira de Melo, presidente do Clube de Regatas do Flamengo, por sua inquestionável liderança e competência na área de gestão de pessoas, inspirando milhares de colaboradores a contribuírem modelos de relacionamentos interpessoais dentro de princípios éticos e que geram elevados níveis de desempenho e de resultados para todas as partes interessadas. E para fazer a entrega deste prêmio, convidamos ao palco o administrador Wagner Siqueira, presidente do CRARJ. Eu não posso deixar de dar uma palavrinha saudando o nosso homenageado. Acabamos de dar um prêmio semelhante, exatamente igual a um jovem administrador, professor do SEBRAE, dirigente do nosso sindicato. Flamenguista, está certo. Né? Que representa bem a força da nossa profissão num trabalho que começa anônimo e que já se destaca, daí esse reconhecimento. Agora nós vamos premiar um colega que é há 35 anos registrado no nosso conselho. Portanto, um administrador que tem uma trajetória. Ele está sendo reconhecido e premiado também nesse destaque em administração por essa trajetória lá no BNDES, sempre comprometido com a profissão, mas fundamentalmente pelo excelente trabalho que está realizando no Clube de Regatas Flamengo. Indiscutivelmente, né, as questões mostrou que um clube de futebol não é só futebol, mas é também futebol, que não pode ser diferente. O sucesso do Flamengo como clube e como futebol é o reconhecimento de que o gestor, o bom gestor comprometido, faz com que a administração do clube logo se recupere, que não fique dependendo de A ou B, mas o próprio clube começa cada vez mais a se autonomizar. Portanto, a gente destaca no Eduardo Bandeira de Melo esse prêmio de destaque em administração como uma representação da importância dos profissionais de administração que anonimamente também, em todos os espaços do exercício profissional, nos seus postos de trabalho, estão significando cada vez mais a nossa profissão. Parabéns, Eduardo Bandeira de Melo, você honra a nossa profissão e nos gratifica enormemente por essa história de compromisso. E, acima de tudo, por fazer do Flamengo o clube que é do Rio de Janeiro, do Brasil, do povo brasileiro, e que ele diz isso. É alguém que foi muito tempo do Flamengo, sócio como sócio, tá certo? Mas sempre fui vascaíno e continuo. O que é que eu vou fazer, né? Meus colegas, muito obrigado. Quando eu escolhi a profissão de administrador, há muito tempo atrás, muito mais do que os 35 anos, acho que eu não sou tão jovem quanto o outro homenageado aqui, mas sou um garoto ainda, o Lucas, mas eu sou de antes do CRA, ainda sou do CRTA, então acho que a gente tem que fazer essa contagem direito aí, porque o... Quando eu entrei para o BNDES em 77, eu já fiz o concurso como, na época, técnico de administração. Né, e me formei em 74 na UFRJ. Né, e desde então estou aqui batalhando aí como vocês aqui nessa vida aqui de administrador. E felizmente estou conseguindo usar o que eu aprendi nessa estrada toda aí. E certamente vocês estão tendo uma trajetória semelhante no clube que eu amo, na paixão da minha vida, depois da minha família, a coisa mais importante para mim, que é o Flamengo. E fico feliz que o nosso presidente aqui, apesar de vascaíno,
tenha sido sócio do Flamengo para ele ter um gostinho assim de, ou um cheirinho assim do que é seu. Ah, então, vocês estão vendo que ele é vascaíno, mas ele é um bom pai. Ele fez questão de que a filha seguisse aí o caminho do bem. Mas futebol é isso mesmo, a gente faz essas brincadeiras, né? É gostoso por causa disso. Então, gente, sem maiores delongas, muito obrigado por tudo, fico muito honrado. Esse troféu aqui vai para um local de honra lá no gabinete da presidência do Flamengo. Parabéns, então, ao administrador Eduardo Bandeira de Mello.